E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é André e vai começar mais um Viva News. E para ficar antenado com notícias diárias sobre o que está rolando no mundo dos games, não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Pessoal, o port de Horizon Zero Dawn para PC foi lançado há alguns dias e os fãs se perguntaram por que ele trava com tanta frequência. Uma pessoa deu uma olhada mais de perto e não ficou feliz com o que encontrou. A notícia vem do Reddit, onde um programador anônimo compartilhou suas descobertas após investigar os arquivos de despejo do jogo. Portanto, como um programador, tomei a liberdade de investigar os arquivos de despejo sozinho, diz o post. Digamos que o resultado não seja muito promissor. O post passa a incluir uma linha de código do jogo que foi capturado no ponto exato em que travou. O que esse código significa é que o computador está tentando escrever o valor à direita no endereço de memória à esquerda. O problema é que a memória específica não existe, ele acrescentou. O programa está tentando acessar diretamente o endereço zero. Isso sempre travará o jogo. Eu não tenho ideia de como isso aconteceu. O programa tendo um zero codificado como endereço de memória é claramente o quão mal feito isso foi. Nenhum código bem feito tentaria acessar o zero como endereço de memória. Poderia ter sido um bug no compilador, mas duvido muito, ele acrescentou. Galera, eles fizeram algumas edições depois que outras pessoas começaram a se envolver no post, ambas tendo chegado às mesmas conclusões. Depois de investigar um pouco em um depurador, encontrei 166 linhas da mesma instrução, diz o post editado. Eles são usados principalmente no tratamento de memória e algumas das funções de depuração não são removidas, por algum motivo. Eu removi essas instruções e, bem, o jogo trava menos. Está longe de ser uma correção real, não posso corrigir problemas gráficos, mas pelo menos trava a cada 30 minutos agora e não 5. O post conclui afirmando que essa é claramente uma compilação de depuração e não deveria ter sido enviada. Pessoal, embora os fãs tenham ficado inicialmente entusiasmados com o quão bom o jogo ficou, travamentos constantes e problemas de desempenho rapidamente superam esse entusiasmo. Esses problemas são, como o post do Reddit aponta, relativamente bem explicados pelo fato de que esse port ainda pode ter aspectos de uma compilação de depuração anexadas a ela. E vocês tiveram problemas de travamentos em Horizon Zero Dawn para PC? Comente, deixe a sua opinião, não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Então é isso aí, pessoal, mais um Viva News vai ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima.